E aí, rapaziada e moçada do canal, hoje é o dia do sorteio do Esse Bolt é Meu. Gente, eu era para ter sido ontem, foi dia 11, o último dia, eu ia fazer dia 12, mas eu peguei um aplicativo e a desgraça deu tudo errado. A gente botava as cor lá, ele deu o sorteio, eu fiz de novo, ele deu outra pessoa. Quando eu fiz umas três vezes, só saía duas pessoas. Eu digo, tá puxando sardinha, tá certo? Então não deu certo. O que foi que eu fiz dessa vez? Teve que ter sido no manual, braçal, olha o trabalho que vocês me dão, mas eu faço com todo amor do mundo. Vamos lá, gente, ó. O que foi que eu fiz? 408 pessoas curtiram a foto. Só valeu quem curtiu, né? Não precisava comentar não, só curtir. Que, e ser inscrito do canal e ser. Tá na fanpage, tá beleza? Tá lá todo mundo. O que foi que eu fiz? Eu cortei 408 pedaços de papel. Papai Tiago é esperto. Vou mostrar para vocês aqui. Se não der para ver, o vídeo não vai ser cortado para ninguém pensar que eu fiz a edição. Pode ficar um pouco maior por causa disso. Foi o que eu fiz, ó. Você consegue ver aqui? Eu tirei o print. 23 prints de todo mundo que curtiu, ó. Cada um tem 18 pessoas e são 23 páginas, ó. 23, viu? Só a última página que tem 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pessoas. As demais têm todas 18. O que eu vou fazer? Aqui já tem a quantidade de papel das 23. Eu vou botar todo mundo aqui dentro, né? Vocês vão ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tá todo mundo aqui dentro, né? Eu vou embaralhar. Tem que filmar, senão vão dizer que eu tô puxando, que eu tô roubando. Vou puxar aqui, eu não vou olhar. Aí eu vou puxar alguém. Desse alguém que eu puxar, vai estar no número dessas páginas. Vamos supor, puxei aqui uma tal, essa aqui, 19, um exemplo. Só pra você entender. Aí eu vou pegar o 19, jogar aqui dentro de novo, vou puxar novamente para saber quem é desses aqui. A sequência vai ser primeiro, 1, 2, 3, 4, 5, até o 18. Se eu puxar, como aqui tem um 20, 21, 22, 23, se eu puxar, ninguém ganha, puxa outro até sair o um número que tem um dos números na sequência, tá bom, gente? Então, eu vou dizer assim, que já entendendo, não, pelo amor de Deus. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos lá, deixa eu voltar aqui. Ó, tá lá. Bora ver, bora ver. Não, esse aqui não, esse aqui era meio baitola. Vou pegar esse aqui não. Esse aqui. Esse aqui até parece gente boa. Não, mas esse aqui não é não. Deixa eu ver. Esse vem aqui. Rapaz, esse vem aqui, rapaz. Esse aqui, se não fosse esse aqui, a gente comia ele. E a página sorteada vai ser 16. Vamos lá, vou pegar o 16 e colocar dentro. A 16, nós temos os seguintes cidadãos. Temos o Nestor, que vai ser o número 1, número 2, Rodrigo, número 3, Wendel, número 4, Emerson, número 5, Adeilton, número 6, Thiago, o 7, Divanil, o 8, o Vá, o 9, o Guilherme, o 10, o Nelsinho, o 11, o Gustavo, o 12, o João, o 13, o Rafael, o 14, o Wilmar, o 15, o Cristiano, o 16, o Cotuxá. Cotuxá! O 17, o Helder, e o 18, o Belim Silva. Bora lá. Agora o que é que eu vou fazer? Vou puxar e vamos ver quem que vai ser o campeão do Bolt é Meu, que vai me dar um prejuízo. Eu vou mandar junto com a foto da minha bunda. Bora lá. Esse aqui de novo, esse aqui não. Deixa eu ver esse vídeo. Botar aqui pra você saber o que eu tô pegando. Esse aqui é meio desconfiado também. Esse aqui, rapaz, esse aqui. Também não, vai ser esse bem aqui. E o grande campeão vai premiado com o Bolt é Meu foi o número 12. Vamos ver quem é o 12. É, bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem a foto do menininhozinho de papai, é João Garete, é o campeão. De novo, gente, ó, página 16. Nestor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12. Gente, o campeão João Ungaretti com a foto do menininho de papai. Deve ser a foto do Baitola quando era pequeno, né? Todo mundo bota na fotinha de quando era pequeno. João, abração, vou entrar em contato com você. Você foi o campeão, ganhou o Bolt. Espero que você use. Na minha arma não prestou, é por isso que o cara disse: Thiago, só dá a cor aqui no preste. Não, gente, que o Bolt. Chumbinho depende de cada arma. Tem arma que presta, tem arma que funciona, tem arma que não funciona. Na minha não prestou. Já tem outras armas que o pessoal gosta e eu acredito que quem curtiu aqui é porque quer essa porra. Tá certo? Foi João. João Ungaretti. Um povo com nome difícil. Será que é estrangeiro? Tá certo, moçada? Porra, abração. Um beijo na bunda, João. Parabéns. E esse aqui é só a primeira das promoções. Eu vou guardar os papelzinhos que é pra próxima. Tá certo, moçada? Abração. Um beijo na bunda e é nóis.